Fala aí, galera. Bom, tava no trânsito agora, o carro começou a fazer um barulho estranho aqui. Na hora que eu fui ver, quebrou a hélice da ventoinha, solta. Começou um barulho esquisito no trânsito. Eu falei, puta, agora lascou tudo. Mas é aqui, ó. A hélice. Aí aciona o motor, mas a hélice está quebrada, né? De uma outra vez eu vi já que tem uma cupila que segura ela aqui, né? Dá uma olhada ver se é isso mesmo. Você vai precisar trocar todo o sistema aí, comprar outra hélice. Não sei se a hélice vende só com o motor ou vende a hélice solta. E aí o próximo passo aí, né, pra gente poder tirar aqui, ó, a ventoinha, né? Vamos tirar aqui essa carcaça aqui, né? São 4 parafusinhos 10, no caso aqui é 10, né, que eu usei. Então a gente usa aí a chave 10. Sacamos aí, né? Então, chavinha 10. Sacamos essa carenagem que protege o motor. Aqui, no meu caso também, outros 2 parafusos 10, tá? Um vai preso aqui e o outro vai preso aqui, porque esse carro ele tem 2 ventoinhas, né? Você já sabe, né? Ele tem 2 ventoinhas, então não precisa soltar essa daqui, tá? Solta só essa daqui, que por acaso é que tá quebrada também, a outra tá boa, né? Desconecta aqui o sensor que vai ligar ela, tá? É plug and play, só desplugar aqui, tirou, deixa reservado aqui. Soltou aí os 2 parafusinhos 10. E aí o detalhe é o seguinte, galera, pra poder tirar ela daqui, ó, aí ela desencaixa, ela é solta, não tem parafuso embaixo, ó, tá solta, já tá solto já a ventoinha aqui, só que vai precisar tirar a mangueira do radiador aqui, ó. Então, com muito cuidado aí com a chavinha, você vem aqui e vai soltando ela aí, vai jorrar uma aguinha, né? Na hora que você tirar ela, você já vira ela com a boquinha para cima e prende ela em algum lugar aqui, né? Vira ela para ela não vazar toda a água. No caso aqui de uma outra vez que eu fiz, eu peguei algumas sacolas plásticas de mercado, coloquei no caninho aqui e virei ela, né, para poder deixar ela ali. Depois que tirar ela ali, aí volta, ó, ela já sai. E aqui a gente já viu o que aconteceu, ó. Olha, ela soltou, né? Deve ter quebrado ali, ó. E aí por isso que ela tá acionando e não tá rodando. Aí, galera, ó. Aí coloca uma sacolinha plástica aqui, né, para evitar de jorrar toda a água fora. O caninho a gente deixa aqui, né? Tá sujo pra caramba. E aí, ó, só puxar que a ventoinha sai. No caso aí, o que aconteceu? Ó, isso mesmo, ó. A cupila que tinha aqui se soltou. Soltou. E aí agora também é o seguinte, né? Vamos ver o que a gente consegue fazer aí. Porque ela realmente lascou tudo aqui agora. Aqui desligar.
Bom, então eu coloquei aqui um calço, né? Coloquei um pedaço de lata de alumínio ali com um pedaço de ferro, né? Porque soltou a parte da cupila, ela desgastou, né? Então não vai dar certo. E aí agora, né? Para ver se tá firme, a gente vai fazer um teste aqui, ó. Vamos fazer uma ligação direta, né? Direto aqui do sensor. A gente vai simular como se a ventoinha tivesse sendo acionada agora. Vamos lá? Segura, peão. Olha, deu certo. Quer dizer, na verdade não deu certo não. Porque a gente tinha colocado ali para segurar e não aguentou. Soltou. Vamos ter que colocar alguma outra peça mais forte até comprar outra. Então vamos lá, galera. Agora eu coloquei um outro ferrinho ali mais resistente, parece, né? Pelo menos encaixou direitinho. E a gente vai fazer aqui um teste e ver ver se essa parte plástica aí da ventoinha não vai soltar do motor. Então vamos lá. Tava pegando aqui atrás do fio. Maravilha. Então a gente vê que, na verdade, eu acho que ela já tava. Ela tem alguns lugares aqui que ela tá raspando. Então a gente vai puxar aqui um pouquinho daqui a pouco, né? Vou soltar aqui. Vou soltar o celular e vou ver aonde ela está pegando, ó. Tá pegando aqui. Mas, ó, vê que ela tá meio tortinha, né? Então a gente vai mexer um pouquinho aqui na base do eixo aqui, ó. Pouquinho que a gente mexe, ele já para de pegar, ó. Maravilha. Vai dar para segurar até o final de semana aí, com certeza. E aí, enquanto isso, a gente faz uma cotação, né, de uma hélice nova, apesar de que é complicado, porque veja bem, a hélice tá nova, o motor nem se fala, também tá novíssimo, né? Mas o problema é que a cupila que fica aqui é que ficou desbastado, né? A base. Então provavelmente, se for o caso de trocar, vai ter que trocar o conjunto todo por causa do desgaste da cabecinha aqui do ferro aí. Bom, agora eu vou montar lá, aí eu mostro.